aí? Já limpou a casa? Já limpou o seu quintal? É. A dengue também mata, tá? Fazer uma faxina aí. Porque, ó. A diferença entre a dengue e o coronavírus é que a dengue é passada por um mosquito, beleza? E é 3 em 1, tá? Dengue, zika, chikungunya, limpa seu quintal, limpa seu jardim, limpa sua casa, mantenha tudo sempre sequinho, tá bom? Hoje nós vamos plantar, e eu achei uma bacia massa pra plantar meus 3 pezinhos de beijo. E estão ali, coitado, numa situação que, enfim, vocês devem ter visto aí na abertura. Vamos plantar os beijinhos, mas antes vamos preparar isso aqui. Isso aqui precisa ser esburacado. Aí, pronto. Fizemos os furinhos. Fiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 furinhos. Não sei se vai ser o suficiente. Vou encher de pedra aqui dentro. Porque, né, a pessoa mais habilidosa em termos de jardinagem no Brasil inteiro ensinou que tem que furar, colocar pedra e depois colocar a terra e o amor para colocar a plantinha dentro. Então eu vou lá fazer isso agora. Aí, pronto, vamos lá plantar. É, metade do vídeo eu lembro que eu não passei batom, mas que derrota, né? Passar batom pra ficar em casa. Você tem que ficar em casa. Pra que você vai passar batom, gastar make à toa? Você tá na tua casa, velho. Tudo bem que aqui é um vídeo pro YouTube? O Brasil inteiro vai ver. Nossa, que pretensão, gente. É, tá na internet, né? Aí tem que passar batom. Não, não vou passar batom não, não sou obrigada, beleza? Vou trazer a baciazinha lá e já volto. Acabei tendo que mudar o ângulo da câmera. Ah, pra vocês terem uma ideia, isso daqui eu adquiri no domingo à noite. E aí eu fiquei assim. Porque eu estralo. E aí deu ruim. Deu muito ruim. Eu fui mexer com a pá. E aí eu tava confiante que não ia doer. Aí doeu. Aí eu tive que colocar, então. John, esse beijo aqui chama John. Mais bonito.
Esse aqui é o curirim. Curirim porque ele já morreu e já ressuscitou algumas vezes. Se você não der chance pros outros dois de crescer igual a você, eu vou ter que plantar você sozinho. Tu vai pra solitária, rapaz. Verdade, ser egoísta, guloso. Tô na dúvida, eu uso mangueira ou uso balde? Guarda pra vida, John.
Triste. Vamos cantar uma música menos triste? Minha mão primeiro. Depois vou lavar a mão aqui. Gostou do vídeo? Amanhã tem mais? Eu tô falando, não sei porque eu tô falando curvado, não sei se estou focando. Estou no jardim com as minhas plantinhas. Acabamos de plantar os três beijos: o John, o Curirim e o Lázaro. Né? E aí agora a gente vai fazer as devidas higienizações. Depois, se vocês gostarem desse vídeo, o próximo vai ser plantando o visão. Esse garoto aqui, ó, e é o lírio amarelo. Só que o lírio amarelo, ele tinha dois botões e aí ele desmaiou porque o vaso é pequenininho. E aí quando ele caiu, os botões soltaram aqui de cima e eu tô muito triste com isso. E aí eu vou plantar ele num vaso maior para que ele não caia mais. Se você gostar desse vídeo, quiser, a próxima vez eu vou plantar o visão para vocês verem, tá? Deixa seu like, curte aí, comenta alguma coisa se você souber como cuidar de alguma dessas plantas, me avisa. Porque eu sou muito ruim para cuidar de planta, sou um desastre para cuidar de planta, tá? E preciso muito de ajuda.